Porque hoje nós temos uma culinária assim maravilhosa para vocês e bem saudável. Biscoitos sem glúten e sem lactose, literalmente. Se você é intolerante, a dica está aí, ó, 100% válida. Então, é só fazer. Hoje nós vamos fazer o biscoito sem glúten e sem lactose para pessoas intolerantes, principalmente as pessoas celíacas. Nós vamos colocar óleo de girassol, então, na nossa culinária no dia de hoje. Outra situação também, já pediram para mim se a massa pode ser esticada com rolo, aquele rolo de macarrão ou coisa assim. Eu nunca fiz, eu sempre fiz ela em cubinho. Então, gente, vamos começar a nossa culinária, porque este biscoito não tem aquele que não goste. Ele é delicioso. Vamos começar pelos ovos. Aqui eu estou colocando 2 ovos inteiros e mais 2 claras, ok? 1/2 xícara de óleo girassol. Óleo de boa qualidade, mas se você não tiver, pode fazer com o seu, tá? Eu faço isso aqui porque a gente tem que tirar bem, porque é tudo na quantia certa. Muitas pessoas falam assim, Tamires, eu não consigo dar ponto nos biscoitos, não dá certo. Vai na fé, como dizem, dá certo sim. Aqui eu coloquei esse aqui, eu vou mexer tudo isso. Então você mexe bem esse aqui, nós vamos já colocar as farinhas. Quais são as farinhas que nós vamos colocar? Farinha de arroz integral e amido de milho. Não vai leite e não vai trigo, ok? Então, vão prestando bem atenção para depois não ficar reclamando aí com a Tamires, né? Que não deu certo, porque isso, porque aquilo. Aqui não tem glúten, não tem lactose. Quando eu fiz mesmo com a margarina, mas ela fala que é sem glúten e lactose, mas colocou margarina. Outra coisa, tem a margarina zero, tem a vegetal também. Mas dá para fazer com óleo, eu fiz o teste, dá super certo, ok? Vocês devem estar observando que aqui tem farinha de milho no fogão, mas não vai. Esta farinha de milho é só para untar a forma, passa óleo de girassol e farinha de milho, é isso. Agora vamos colocar o nosso amido e mão na massa. Você que está em casa, eu gosto muito de trabalhar sem luva, né? Mas a gente também coloca esmalte e tudo, não vai ficar legal. E para fazer biscoito sem luva, também fica difícil, né? E ela fura, viu? Eu estrago muitas luvas quando eu faço biscoito. Agora eu vou colocar o meu fermento. Aqui eu estou com um pouquinho de coco ralado, mas eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer uma forma com sem o coco e vou fazer uma parte do biscoito com coco. Se você for amassar os biscoitos assim, nossa, mas ficou duro meus biscoitos, a massa ficou dura, acrescenta mais um ovinho. Porque às vezes os ovos não são bem daquele tamanho também que é o necessário para a nossa receita. Agora a massa vai para a bancada. Quando você começar a amassar ela, você vai observar que a massa vai ficando mole, ela vai ficando no ponto.
Muitas pessoas não conseguem achar o ponto da massa. Olha que massa linda, gente. Muito bonita. Tá, aí você vai colocando um pouquinho do amido. O que que você vai fazer agora? Faça do jeito que você quiser. Se caso você fizer também o biscoitinho e ela dá uma baixadinha, não se preocupe. Ele é saboroso. Aqui eu vou cortar como eu gosto. Aí você vai colocar na forma. Eu tenho a minha forma já untada com óleo e farinha de milho. Então você vai colocar assim um pouquinho longe um do outro, porque ele pode, né, dá uma desmaia. Deixa eu colocar mais um. Ó, dessa forma. Agora eu vou encher a forma e mostro já já. Enchi a forma, agora vai para o forno e eu mostro para vocês ela assada. Lembrando que dá para você fazer com amido, um pouquinho também de aveia, e você pode fazer também com amido, farinha de arroz e umas 2 colheres de polvilho doce, tá? Aqui nós estamos colocando 2 farinhas para facilitar a sua vida e fica extremamente gostoso, ok? Agora, um pouco de massa, coco ralado, ok? E é só você amassar bem, que já se integra bem o coco. Olha que bacana. É bem fácil, rápido e fica uma delícia. Muitas pessoas falam assim, não, eu não gosto com coco, porque fica, o coco fica nos dentes. Então, por isso que eu estou dando a opção para você, com coco e sem coco, ok? E enrolar tudo bonitinho, assim como está essa aqui. Deixar tudo enroladinho, faça do jeito que você quiser e está tudo certo. Aqui está a nossa culinária no dia de hoje, prontinha, biscoito sem glúten, sem lactose, biscoito feito com óleo, tá? Use óleo, pode usar também margarina, zero lactose, você pode usar a vegetal, que dá certo também. Mas está aqui, não é uma receita muito grande, mas só que a hora que você for fazer, pode dobrar e que dá tudo certo. Bom apetite e saúde para todos!